Deixa eu ver aqui o chat. Calma aí, rapaziada. Calma aí. E aí, Caio César? E aí, Antônio? Salve. Sempre os dois primeiros a aparecer. Sempre, sempre, velho. Agora eu tô de mouse novo, rapaziada. Agora é só com um. ASMR, ASMR. De boa, Caio, de boa. ASMR, galera. Ninguém entra duelos, cara. Ninguém. Vai, reclama que é bom. E aí, de Carlos? Ah, Caio. Ah, é da Razer? Que bugadão. Tá rosa, velho. A ponta do negócio tá rosa. Mano, o cara atravessa bloco, mano. Que isso, cara? Antônio, tipo assim. Ué, Antônio? Mas nós já jogamos um monte, Antônio. Dá sim, cara. A gente já jogou já, não jogamos não, Antônio? Acho que dá. Melhor parkoureiro de todos. Ó, melhor parkoureiro de todos, olha. Não é Ruma. Olha. Ai, cara, não. Muito difícil. Caraca, mano, não consigo pular aquele negócio ali, cara. Nossa senhora, o hack ativado. Não, dá sim, ô Antônio, tipo assim, você tem instalado o Minecraft MCP, não é? Se for o Minecraft Bedrock, dá, mano. Sempre deu, sempre dará. Nossa senhora, tá muito bugado, cara. Pra mim tá muito bugado. Que bugado! Yo, que bugado! E aí, Hataki? Salve, Hataki! É, vou tentar pegar. O que que eu pego? Ah. Beleza, ataque, beleza. Nossa, que triste, cara. Sem celular, cara, nossa. Eu fiquei sem mouse por alguns dias.
Show. Fazer a proteção do biscoitos. Isso aqui falta onde? Não sei, cara. Tá certinha a construção e sobrou um. Insano. Eu, meu mod é de. Meu mod. Ah, beleza. Eu tinha falado, né? Combinado é combinado. Caraca, mano. Ponte pulando insanamente. Pegar um diamante ali, né, velho? Eu tô muito lerdo. Ai. Quanto falta? Falta um. Ai. Ai, cara. Tô travado, mano. Olha, agora a gente vem aqui. Pega mais ferro. Pei. Opa. Pei. What, cara? Tá travado. Ah, velho. A internet não tem como, cara. Ah, internet, velho. Ah. Vou ver um cara aqui, velho. Survival. Vamos fazer um survival. Mano, eu tô pensando, velho. Eu tô pensando em fazer uma série, cara. Tô pensando, cara. Eu tô pensando em fazer uma série, cara. Aí, o que eu preciso agora? Acho que eu vou guardar esse aqui, velho. Preciso de dois gems, mano. Eu quero. Quero melhorar minha espada. Mano, eu preciso fazer muito isso aqui, ó. Caraca, mano. Nossa, falta muito tempo ainda. Enquanto isso. Não, cara. Faltou muito pouco bloco. Mano. Velho, eu vou tentar fazer. E aí, nubizinha? E aí, mágico? Salve. É mágico mesmo? Deixa eu ver. É mágico. Certo. Mano, eu ia tentar fazer um negócio hardcore aqui agora, velho. Não sei se ia dar muito certo. Ah, velho, que medo, cara, de cair. Aqui tá errado. Não falta muito pouco bloco, cara. Pra mim destruir ele. Não, não, vizinha. O meu primo, ele já foi embora já faz tempo. Ele foi pra casa dele. Mas é primos. Ah, não tem quatro, velho. É bug de renderização. Tenho certeza que é bug, cara. A gente vai lá. Tenta upgradear e não vai, ó. Não vai. Caraca, olha, 7 de gema fake, ó. 7 de gema fake.
Ah, tá. O Gitan de sono. Não sei porque eu comprei um arco, mas é que eu sou doido. Nossa, a texturinha até bonita, mano. A textura do Minecraft já, velho. Textura top, top, top. Ah, cara. Preciso de ouro. Preciso comprar flecha. Prontinho, agora a gente vem aqui, ó. Guarda tudo isso aqui, ó. Isso aqui vai ter que ficar aqui. Isso aqui também fica aqui. Aqui fica aqui, tá certo. Deixa eu pegar mais um packzinho de bloco. Mais um plequinho de bloco. Vini, você inscreve no meu canal? O ataque, eu acho que eu já sou, cara. Eu acho, não tenho certeza mesmo. Mas se eu não for, eu se inscrevo sim, cara. Calma aí, não manda link. Não manda link, porque os caras falam que link não é ruim em live, não divulga, não sei. Os caras é doido lá, eu não só. Melhor não arriscar, né? Blue já vai perder sua caminha. Blue já vai perder sua caminha. Caraca! Valeu, valeu, Blue. Valeu. O Blue vai tá rindo de mim agora. Eu correndo dele. Caralho, o Bru é brabo mesmo. O Bru, ele é brabo mesmo. Ah, tá vindo. O meninão tá vindo. What? Como que... Que, cara? Como que ele quebrou? Meu Deus, cara. Eu sou muito burro, mano. Aquela madeira que tinha sobrado aqui era uma madeira que eu não coloquei aqui. Ah, não, cara. Eu não fiz isso. Ah, não. Bora jogar um survival? Bora então. Vamos jogar um survival. É, Hataki, você já viu meu vídeo novo do... É... Zerando Minecraft? Zerando Minecraft não, né? Parte 1. Sim. Falei errado. Hataki, qual que é o seu nome no jogo pra mim ver se eu já tenho você aqui? Ele é 4 likes só, galera. Vocês estão fracos. Que isso, galera? Só 4 likes. Vocês estão fracos demais. Meu Deus, vocês é fraco. Vocês é fraco. Qual que é o seu nome, Hataki? Só fala seu nome. Fala seu nome pra mim poder chamar você pro mundo. Criar mundo, vai. Survival. Ah, deixa eu ver aqui. Eu acho que eu não tenho, não. Deixa eu ver. Spider, deixa eu ver aqui. Roblox.
velho. Deixa eu ver. Fragnet, Crow. Spider-Man. É. Pauso aqui. Aí, voltou. Eu apertei no negócio sem querer ali. Eu não tinha não, velho. Deixa eu adicionar você aqui. Ah, tenho sim, cara. Tenho sim. Eu vi errado. Eu sou muito burro, cara. Modificar amizade. Não, eu vou... Deixa. Sobrevivência, ok. Normal. Mundo infinito. Vini, você tá no mod pra gente. Oh, ataque. No Xbox não tem como colocar mod. Se você tiver... Ah, e aí, Rian? E aí, Pro Gamer? Salve, Pro Gamer. Se você... Mano, eu não tenho mod pra jogar, cara. Mas acho que é melhor nesse mundo normal mesmo. Não sei. Vai de vocês. Vamos começar com um baúzinho de monos? Deixa eu usar cheats só por precaução mesmo. Não sei pra quê. Não vamos usar cheats. Não, né? Mesmo... Não é mesmo? Qual mod você tem? Ataque, qual mod você tem? Você tem mod do quê? É, mas ataque é do que o mod ataque? Mano, ataque, mas é do que, cara? É de Naruto, do que é, cara? É isso que eu quero, que tô perguntando. Ué, Antônio, se você me tirou de amigo, você é que tem que adicionar, porque eu já tenho, acho que você de amigo. Aí, como eu já tenho você de amigo, você que tem que adicionar agora, eu acho. Eu acho, né? É. Caraca, mano. Cara, tá travando. O ataque, mas é de textura ou de addon? Como assim? Eu sei, mas não sou burro. É addon com esse nome. Cria e me convida. Não há ataque. Cria e me convida pra você, pro seu mundo, cara. Quando chegar na camada 20, aí eu vou fazer assim, ó. Ó, chegou na camada 20, eu vou cavando assim, ó. E aí, camada 20, mano, já tá perto da lava. Se tiver lava, né? Chegamos na bedwalk já, eu acho, hein, cara. Nossa, chegamos na bedwalk, não achamos nada. Nossa senhora, olha aqui. Qual versão você tá, Hataki? Qual versão?
Ô, Hatake, cria um mundo você, cara. Cria um mundo você. Menos de 5 minutos já chamo ferro. Eficiente. Pronto, cara, é assim que se joga, cara. É assim que se joga. Agora a gente já vem aqui, ó. Já faz duas fornalhinhas, ó. Meu, tô um pouquinho lerdo ainda. Faz tempo que eu não jogo. Agora a gente já vai fazer assim, ó. Cadê o balde bônus? Calma aí. Nossa, o balde bônus tá pra lá, cara. Sim, com mod barrado. Pode ser, velho, pode ser. Pode ser. Tipo assim, você vai criar um mundo, vai apertar lá pra, tipo, sair, tipo, não sair do mundo, vai apertar pra aparecer essa tela, vai apertar convidar para o jogo e vai me convidar. Antônio, é muito fácil, Antônio, é só você instalar o addons, é só você pesquisar na Play Store addons e aí já vai aparecer um aplicativo. Que é esse aplicativo, você vai... Eu não sei se você vai entender, cara. Tipo, esse aplicativo você vai instalar os mods, tipo, vai ter um monte de mod lá. Mas tem como instalar pelo YouTube também. Chama, convida eu, convida eu, convida eu, Hatake. Pum, pum, pum. Ah, ô Rian, como assim seu telefone não aguenta? Tipo assim, o meu ele é muito fraco, cara. Muito, muito fraco mesmo e aguenta. Cara, coloquei ao contrário. A gente faz uma aqui e tira os ladinhos dele. Coloca o ferro aqui. Vem aqui. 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 Aqui, aqui, vamos aqui, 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 espera aqui, pega aqui, aí nós já quebra aqui, já quebramos aqui, a gente já vem aqui, aqui. Mano, eu vou fazer uma espada, cara. Mais do YouTube eu não sei. Ah, eu também não sei muito do YouTube, mano. Arquivo zip, essas coisas, eu não sei, cara. Esses negócios de arquivo zip aí, cara. Nossa senhora, que raiva dessas coisas. Nossa, isso aí não é um celular, isso é um jato. O meu Xbox também aguenta Fortnite, mas eu não jogo. Eu já joguei, mano. Mas eu desisti, velho. Fortnite não é muito. Não tava gostando muito, sabe? Aí, ele convidou eu agora. Ah, velho, vou ter que entrar por aqui, ó. Ah, velho. Mano, se não entrar, eu vou ficar pistola, mano. Que eu saí do meu mundo, cara.
Né? O meu aguenta o Call of Duty? O quê? Call o quê? Não entendi. Eu acho que você quis dizer Call of Duty. Call of Duty. Mobile. É Call of Duty mesmo que eu falei, ou não? Ih, acho que não vai não. Caraca, mano. O mundo dele não tá aparecendo pra mim, velho. Aqui apareceu. Ah, velho. Não tá entrando. Caraca, velho, não tá entrando, velho. Que chatice. Galera, tem como vocês compartilhar muita live aí, velho? Tá, falta 8 inscritos para 500, mano. Falta muito pouco. Por favor. Ah, velho, não tá indo. Ah, cara, não tá indo. Eu vou chorar, cara. LGK8, nossa senhora, LGK8, meu era LG, tipo assim, eu já tive um LGK10. Nossa senhora, mas que celular ruim, velho. LGK8 é bom, sim. E Call of Duty, eu acho, né? O que você quis dizer? Caraca, mas não tá entrando. Mano, tô triste, cara. Não, ataque, não é o addon não, cara. Eu tava tentando entrar no mundo do meu amigo e também tava bugado. Ah, velho, eu vou jogar um servidor aqui, beleza, galera? Eu vou jogar um servidor aqui, cara. Calma aí, galera. Eu vou jogar um pouquinho com o servidor aqui, velho, que... Ah, velho, tá muito bugado, cara. Eu vou entrar num servidor mouse lindo, hein? Mouse, ó. Ele fica mudando de cor, cara. É mó bonito. Ô, Gui, responde minha mensagem lá, velho. Chuta quanto foi, cara. Ah. É pra rir ou pra chorar?
Brincadeira. Caraca, mano, sabia que ele ia falar um preço caro, mano. Não sou rico, não. Calma aí, calma aí. Deixa rapidão, galera. Já li o chat, beleza? Deixa eu entrar no servidor aqui. Calma aí, galera. Calma aí. Hyperion. Deixa eu ver o chat aqui, velho. Ah, velho, não. Ah, que raiva, cara. Bora, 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 bora. O cara, tipo assim, calma aí. Eita, vamos jogar. Tem um do Naruto. Ô Ria, qual versão você tá, Ria? Qual versão você tá? Qual que é seu nome no jogo? Qual que é seu nome no jogo, Ria? Acho que é melhor eu criar um mundo sem addon. Entra no mundo de Naruto. Não vamos mais jogar no meu mundo. É, Hataki, não tá dando pra entrar, cara. Tem como jogar no mundo que não dá. Aqui, deixa eu entrar no serve, no coisa dele. Não foi possível conectar o mundo. Verifica o que está acontecendo. What, velho? A internet tá ruim assim, né? A internet tá ruim assim. Ah, velho, aqui tá chovendo, cara. Tá chovendo, tá chovendo, tá chovendo, vendo, vendo. Vendo extreme. Galera, olha esse MR do meu mouse. Olha, olha, olha. Olha. Pro Gamer, eu já tenho você, cara. É só te convidar, beleza? Só calma aí. Já te convido, Hataki. Calma aí. Calma aí, calma aí. Hataki, você. Ah, não, esquece. Calma aí. Deixa eu te convidar aqui. Calma aí. Calma aí.
Calma aí. Vou ganhar agora, né? Vou comer lá. Vai, vai, vai. Carrega, carrega. 5, 4, 3. Pum, tan, tan. Mano, se não entrar, vou ficar muito tilt, cara. Mano, tem que entrar, cara. Tem que entrar, cara. Tem que entrar, cara. Por favor, entra, cara. Entra, entra. Nossa, cara, que demora. Pro game, então vou entrar nesse daí. Beleza, pro gamer. Beleza, Rio. Beleza, pro gamer. Beleza, Rio. Ah, cara, não tá entrando. Nossa, mano, já era pra ter entrado, cara. Vai entrar, vai na fé. Vamos ver, velho. Vai entrar se Deus quiser, cara. Será que vai entrar? Oh, meu Deus, cara. Acho que não vai entrar, não. O cara vai entrar, não. Vai entrar, não. Não vai entrar, cara. Não, não entra. Ah, não, não tá entrando. Olha, nem cancelar, cancela. Calma aí, galera, eu já volto. Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu só vir aqui. Ai. Caraca, mano, moleque. Moleque. Chega, tá travando o fundo. Não, isso daí é normal. Travando o fundo é normal. Ele sempre travou. Não sei por que que tá fazendo. Por que que não tá entrando. Ah, meu Deus do céu, cara. Carregando o pacote de recursos. Tum, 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 tum. Mentira com o Vitarella. Caraca, Vitarella, você tá aqui, velho. Mentira que é o Vitarella, cara. Ah. Como eu jogo teclado e mouse sem a seta na tela? É, Vitarella, é que eu jogo com teclado e mouse no Xbox, beleza? Mano, como que você tá aqui, Vitarella? Cara, eu assisto suas lives quase todo dia, né, velho? Quando você faz, né? Mano, aqui, ô, velho, eu ri. Mano, eu ri muito quando você tava jogando. Meu Deus do céu! Ok? Aham. Mano, eu ri muito quando você tava jogando. Quando você tava jogando, como que é o nome? É Speedrun vs Caçadores, daquele jeito que você fez, cara. Nossa, cara. Olha, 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 olha. Sou Naruto, cara. Sou Naruto. Que isso? Que isso? Para de... Ô, Vitarella, mas na verdade, eu já vi que pra mim, tem uma seta enorme, velho, do tamanho de não sei o que. Mas na live não aparece. Eu não sei porquê. Deixa eu chamar o. Pro Gamer, Pro Gamer.
Mano, cadê o programa, cara? Mano, o Pro Game não tá online, cara. Não tá online. Eu já convidei pro Pro Game você, mas você não tá online. Caraca, velho, tá travando demais. Nossa senhora, tá travando muito. Calma aí, que tá meio bugado. Mano, tá muito travado, cara. Tá travado demais. Caraca, mané. Por que tá travando? Meu Deus do céu. Não tem como jogar com mod. Nossa senhora, velho. Tá travado demais, cara. Vocês me amam mesmo, mano? Vocês me amam? Ah, velho, sai! Caraca, mané, o maluco me massacrou. Eita. Eu já te convidei, beleza? Procter. Caraca, buguei o jogo. Caraca, buguei o jogo total agora. Nossa, velho, que beleza. Tá lagado. Caraca, mané. Sou flash. Caraca, mané. Eu sou Flash, o homem mais rápido do mundo. Vamos teleportar aqui, como é? Teleportar quem? Spider. Não, Spider não, cara. Oh, caraca, velho. Onde me meter? Caraca, mãe, cadê ele? Sumiu.
Nenhum. Caraca, mano, ele me deu uma espada de ferro, cara. Cobra, cobra, cobra. Meu Deus do céu, Bernie. Caraca, mané, caraca, mané, caraca, mané. Eu vou sair, cara. Eu vou sair. Não dá pra jogar aqui, não, cara. Serve lagado. Ai, eu tive que sair, velho. Tá muito lagado. Só tá eu no servidor, cara. Como isso é possível, cara? Só tá eu. Só tava eu no bagulho, cara. Meu Deus. O ataque não tem nem como se jogar, cara. Você não pode nem chamar aquilo lá de jogar, velho. Não tem como. Tá muito travado, cara. Nossa, velho. Não me humilha. É, pode ser da G. Nossa, cara, onde eu fui parar? Ah, velho, saiu, mano. Só foi eu falar de HG, cara. Ah, vou sair também. Muita pouca pessoa, velho. Ai, ai. Um Skywars, Bed Wars, que eu ganhei bem mais.
DJ Azeitona. Tum, tum, tum. Aí, voltei. Calma aí, deixa eu ver aqui. Games, duels, bora. Build. Não, cara, pode PVP, não, cara, pode PVP, não, cara. Caraca, mano, ele voltou primeiro, cara, ele voltou primeiro, cara. Meu Deus, cara. Ai, meu Deus, cara. Ai, meu Deus, cara. Eu não sei jogar isso aqui. Não, cara. Sai. Sai, cara. Maluco, não me deixa em paz. Meu Deus do céu. Não me deixou em paz, velho. Desumilde. Desumilde. Ah, meu Deus. Bora. Pontinho insano, cara. Pontinho insano. Bora. Caraca, mano. Eu tô travado, mano. Nossa, mano, faz muito tempo que eu não. Mano, eu não tô nem sabendo correr, cara. Se eu fazer ponto, eu. Nossa, eu sou um deus, cara. Eu sou um deus. Na moral.
Nunca fiz ponto nesse cara, velho. Triste a situação. Caraca, mano. Sou muito burro. Ah, velho, vai cagar, mano. Não tem como jogar, não. E aí, Tolinho? Salve, Tolinho. E aí, mano? Chegou tarde hoje, cara. Chegou tarde. Chegou tarde, meu amiguito. Chegou tarde. Me mate. Me mate. Me mate. Me mate. Caraca, mané. Ah, não. Não tem como jogar, não, cara. O quê? Mano, eu acertei de olho fechado, cara. Eu fiquei olhando pro celular. Ah, deixa eu ganhar desse cara logo, mano. Esse cara vai acabar ganhando de mim, velho. Porra. Mano, eu tava ocupadão. Relaxa, relaxa, Tony. Relaxa, relaxa. Relaxa, relaxa. Não bad words. Não bad words, não bad words. Não bad words, não. O agacer. Caraca, velho, caraca, velho. 5, 7 pessoas no HC, cara. Meu Deus do céu. Mano, vou tentar atrapar alguém, cara. Mano, se eu atrapar alguém, cara, eu quero 50 milhões de likes, cara. Será que eu consigo atrapar alguém, velho? Tem que usar o recurso daqui. Só vai então. Aqui assim. Aí eu pego e atrapo aqui. Caraca, mano. No. No, man. O cara vai ter que ficar aqui. E aí eu trapo ele. Mano, será que eu vou conseguir trapar o cara, velho? Caraca, mano, os caras fazendo timinho, velho. Ah, mentira. Não, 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 desisto, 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 cara, desisto. Desisto, desisto. Left game, left play,
Left the game. Caraca, né? Que modo é esse, mano? Esse modo aqui é o HC, cara. É tipo assim, o HC é uma batalha assim. É 100%. Não, 50. Não, é 100%. É um quadrado de 100%. 100 assim. 100 bloco assim. 100 bloco. 100 bloco em tudo. E você já nasce com um tanto de negócio já, que é a mesma coisa que eles vão nascer. E aí você trapa. Não, trapa não, né? Trapa eu mesmo, que sou burro e tento fazer essas coisas. Caralho, velho. Ah, vai cagar, mano. Não, cara, não. Eu tava tentando te trapar. Beleza, beleza, Tolinho, beleza. Ah, cara. Eu ia tentar trapar ele. Mas não foi desta vez, não é mesmo? Caraca, mano. Ah, não, velho. Ah, velho, trapar nesse modo aqui é muito complicado. Tem dois blocos de profundidade, senão eu consigo cair lá. Caraca, velho. Beleza, beleza. Se eu acertar, eu sou um deus. Ah, que susto, velho. Mano, eu não vou conseguir trapar ninguém, cara. Isso é um... Nossa senhora, isso aí já... Ah, mano, para de mentir, cara. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, cara, não tem como. O cara atravessa meus blocos. Ah, cara, não tem como, não. Nossa senhora, eu vou parar de jogar daqui a pouco, cara. Os caras ficam atravessando os blocos. E aí, Igor? É o Igor, né? Vamos ver, será que eu acertei? Será que eu acertei que é o Igor? Se eu acertei, eu quero like. Se eu acertei que é o Igor, você vai deixar o like agora. Que? Eu saí sem querer. Mentira que eu fiz isso. Não, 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 não. Nossa, velho, eu saí sem querer e trocou de bagulho. Sabia, cara, eu sou um gênio, eu sou um gênio. Deixa o like agora, eu sou um gênio. Tamo junto. Já chegou cara, mano. Esse aqui eu não gosto desse jogo, cara. Não tem como jogar Skyward Sword aqui não, cara. Voltei, mano. Eita, ali, voltou. Aí sim, cara. Ah, mano, não tem como jogar aqui não, cara. Os caras do nada surgem da luz, cara.
tô muito lerdo. Esse isqueiro vai virar o bagulho. Caraca, mano, eu organizei o bagulho tudinho, cara. Nossa, mano. Tem ódio disso, cara. Nossa, o bagulho abriu. Calma aí. Opa. Adeus, meu amiguinho. Adeus. Já foi. Aleluia, matei um. Aleluia. Eu matei um cara. Eu sou muito bom. Mano, fui dormir 4 da madrugada farmando no jogo que eu jogo, mano. Stop, drop. Nossa. Qual jogo que você joga, cara? Qual jogo, Torinho? Qual jogo? Onde você está? Caraca, eu sou um mito, mano. Não. Ai. Caraca, eu morri pra Enderpeel, mano. Ah, não. Boa noite, Antônio. Ah, cara, eu morri pra Enderpeel, mano. Não dá. Como a pessoa morre pra Enderpeel, cara? Como? Ah, ô Tolinho, eu já joguei, mano. Eu deixava o celular sozinho, farmando sozinho. Eu já joguei Goku. Acho que é Goku alguma coisa, né? Goku não. É Dragon Ball Rage. Eu já, tipo assim, eu deixava farmando sozinho o jogo, cara. É mó bom. Meu Deus, cara. Eu não jogo mais não, Toninho. Meu celular tá muito fraco, eu não consigo jogar. Não, cara, mano, eu sou muito burro, cara. Ah, você joga no PC? Eu jogava no... Ou, na verdade, tem como eu jogar sim, velho, no Xbox, cara. Mas eu não jogo mais. E aí, Lockplay? Nossa, velho, Lockplay, ele é novo, velho. Eu lembro dele, mano, que ele comentou aí. Ele é novo no canal. Ele é novo, já virou amigo, já virou brother. Biscoito.
mané. Ai, ai, meu Deus, pelo amor de Deus, não me mata, não, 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 cara. Por que você fez isso comigo? Ô, Tolinho, se você joga no PC, não tem como jogar com você. Eu tenho já Roblox no. Eu já tenho Roblox no Xbox. Mas se eu for instalar no celular, eu acho que não tem como. Mas eu, tipo assim, eu não sei se tem como jogar no Xbox com pessoa de PC. Aí eu já não sei. Bora. Bora, Vini, lá no meu mapa, por favor. Ô, Rio, eu já sei. Faz o seguinte: você faz o mundo lá e me chama, me convida. Coisa lá e aperta convidar que vai aparecer no canto direito. Eu vou jogar só mais uma partida de sumo aqui. Sumo. Ah, não. Não, não. De novo não, cara. De novo não, cara. Não, cara, eu vou morrer. Não, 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 não. Caraca, morri, velho. Você entra no Roblox e procura o All Star, beleza. Já já eu faço isso. Mas não vai ter como fazer agora que eu tô jogando no Minecraft, né, cara? Aí não dá. Hyper. Deltrin. Não sei o que será que isso aí. Ô, Pro Gamer, me convida pro mundo aí, Pro Gamer. Entra aí e me convida. Ah, não é. Ai, é o Cauã, velho, pra jogar GTA, cara. E aí, Cauã? Cauã? Cauã. É, eu tô jogando Minecraft, eu tô jogando Minecraft. Tô fazendo live, cara. Eu tô fazendo live, cara. Você também tá? Mas tá jogando GTA, né? Ô, já já eu te mando mensagem aí, você me convida, tá? Vou sair aqui. Caraca, mano. O cara tava jogando. É, você falou aquele dia, lembra? Não lembro, não. Antônio, sim, velho. GTA RP. GTA RP Zarço. GTA RP Zarço. GTA RP. Ah lá, o flodador profissional chegou. Vai, floda só um pouquinho só. Bem pouquinho mesmo. 5 segundos, vai, vou contar. Um, dois, três e meio, quatro e meio ponto cinco, três ponto cinco, 3,5. 7,5, 7,710, ou. Vai, vamos ver se as mensagens vão chegar aqui, o do flodador profissional. Chegou. Meu Deus do céu. E aí, Hatake, voltou, Hatake?
Dá erro, né? Eu acho que não sei por que tá acontecendo isso. Interfurante, quem me dera ter GTA. Cara, eu paguei R$ 75, cara. 75, que você ainda lembra? É, isto não é da minha responsabilidade, não, Tolinho. Tolinho lembrou do nosso convidado, cara, não. Por quê, Tolinho? Eu não vou te dar nada, não, Tolinho. Não vou te dar, não. Eu não vou te dar nada, não. O quê? O que é meu é meu. Eu não vou te dar, não. Eu não vou te dar nada, não. Que você quer, Tolinho? Que você quer? Não vou te dar, não. O que você quer, cara? Fala pra mim o que você quer, cara. Fala pra mim, Tolinho. O que você quer, Tolinho? Fala pra mim, cara. Cara, você falou. Aqui é 30 euros? O quê, Antônio? 30 euros? Você vai ter que vender o rim? Caraca, mano, 30. Não, eu vou ter que fazer isso na calculadora, cara. Nossa senhora, Nick. Nossa senhora. Calma aí, calma aí. Vou fazer isso na calculadora aqui. Calma aí, calma aí, calma aí. Ah, não. Aí tá até barato, cara. R$ 150. Não, R$ 150, tipo, é que eu comprei no Natal e eu comprei com 50% de desconto. Ali era 77, era tipo 150 também, cara, 160, eu acho, 160 e poucos. Lá também era 160 e poucos, cara, e tem mais barato que normal. Se você comprasse no Me convida, Hataki. Você joga por onde? Pelo celular? Por onde, Hataki? Caraca, eu tô quebrando o bagulho. Calma aí, deixa eu consertar. Pronto. Consertado com sucesso. Olha, eu vou trollar ele, vou trollar ele, ó. Nossa, galera, eu não sabia que tinha como fazer isso, cara. Ó, eu quebrei. Aqui eu pego, copio. E vou lá e pen. Opa! Oh, nós achamos uma passagem secreta aqui, é? Achei uma passagem secreta. Achei uma passagem secreta. Uou. Mesmo assim, ele ganha em euros. Gente, se inscreve no canal e já deixa o like. É, valeu, Thalinha, é isso mesmo. Isso é mesmo, Thalinha, isso mesmo. Isso aí que é um trabalho de ADM. Caraca, mano, eu sou muito bom, cara. Nossa senhora, lindo. O que que você quer, cara? O que que o Tolinho quer, cara? Cadê o Tolinho? Tolinho não, cara. Falei errado, mano. Eu tô falando com o Tolinho, cara. Cara, eu já tô aqui na sua frente, cara. Ah, beleza, beleza. Não, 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 beleza. Não, beleza.
mais. Agora eu vou destruir tudo também. Não tô nem aí. Vou destruir tudo também, ó. Ninguém mandou, rapaz. Ninguém mandou. Ah, velho. Eu vou tomar um ano pra chegar lá em cima, cara. Sim, cara. Ué, caralho. Moderador é pra isso, mano. Tá ligado? Mas assim, ele me lembra. Eu sou zoeiro mesmo, tá ligado? O cara, para de me ficar. Como que o nome é dele? É Pro Gamer. Nossa, mano, que nome complicado, cara. Meu Deus. Agora eu vim aqui teleportar onde mini game. Filha da mãe, velho. Caraca, mano, cara chato. Teleportar quem? Pro game onde mini. Agora vem lá e João Plá. Ai, velho, sou muito zoeiro mesmo, moleque. Filha da mãe. Cara, eu não tô conseguindo andar. Olha o que eu vou fazer, olha o que eu vou fazer, olha o que eu vou fazer. Clipei aqui. Ah! Ah! Sai daqui! Sai! Mano, ele quer ir também, cara. Back. Mimod. Zero. Spider. Beco. Zero. Não, filha da mãe, não, eu preciso disso aqui. Eu preciso disso aqui. Ah, filha da mãe, corno. Filha da mãe.
verdade. Zero, tá? Ah, não, cara, ele saiu do jogo. Não. Mano, o cara vai ficar muito tilt comigo, velho. Mano, vamos tentar jogar Roblox junto, por favor. Tolinho, vamos tentar jogar depois, beleza? Caraca. Caraca, mano, eu quero quebrar o bagulho aqui. Para, mano, eu te chamo pra te mostrar o mapa. Mas se não tá mostrando nada. Tem Discord, tem que ser na live. Eita, ali, você não tem nem WhatsApp, não? Filha da... Vai, vamos. Barra... Kill... Arroba... Agora. A cara. Como assim? Expulsaram do mapa. Ué, ataque, tá, expulsaram nada, não. Seu mapa não deve ter entrado, não. Porque eu não expulsei, não. Calma aí. Nossa, que bagulho feio, cara. Meu Deus, cara. Mano, se inscreve no canal e já deixa o like. Isso mesmo.
Galera, eu vou encerrar por aqui a live, beleza, galera? Mano, obrigado por quem compareceu, velho. Eu vou encerrar a live aqui. Falou. Mano, você me adiciona no Roblox. E aí você entra no meu server privado e aí nós conversa pelo chat. Qual que é o seu nick do Roblox? Qual é o seu nick no Roblox? Tolinho. Beleza, vou tirar print aqui. Tirei print. Ataque, qual que é? Não. Ih, Tolin, você vai pegar ainda, cara? Vai rápido aí, cara. Vai rápido. Não, Tolin, já sei. Tolin, você tá aí, Tolin. Tolin, você tá aí. Se tiver aí, manda o número 1. Tolin, tô esperando, cara, tô esperando. Que? Não existe ideia assim não, cara. Para de trollar. Ah, trollado essa. Ih, agora não vai dar, tá? Que eu vou sair agora. Amanhã nós joga, beleza? Falou, falou, galera. Falou e fui.